A Prefeitura retirou quase 900 materiais publicitários irregulares das ruas aqui da capital. São faixas ou placas em postes, calçadas e também passarelas. E olha, os responsáveis podem ser punidos com multas. A fiscalização da campanha Manaus Mais Limpa já esteve no centro. Mas no dia de nossa entrevista com o coordenador da fiscalização, os postes estavam tomados pela publicidade irregular. E é esse tipo de publicidade que a prefeitura quer acabar. A ideia é desobstruir tanto calçadas quanto praças e parques. A gente quer que todo mundo tenha seu sustento, tenha sua renda, sua empresa. A gente só precisa que as pessoas sigam as regras. Então ela envolve o combate à poluição visual na cidade, todo tipo de poluição visual em parques, praças, quadras, campos, passarelas, viadutos, postes, acima de tudo, que é o caso mais residente, logradouros públicos, canteiros centrais. Quase 900 materiais publicitários já foram apreendidos. Inicialmente, os proprietários são notificados. Mas quem insiste em obstruir o passeio público e poluir o visual da cidade vai começar a sentir no bolso a multa aplicada pela prefeitura. Já estamos promovendo a, a, o alto de infração que vai de 4 UFMs por é, publicidade até 12 UFMs. Cada UFM é, é 105 reais. A gente não quer multar, mas se for necessário, a gente precisa manter a ordem e a lei na cidade, porque a cidade é de todos. A publicidade urbana é regulamentada pelo plano diretor da cidade. Ele proíbe qualquer tipo de faixa ou placa em postes, calçadas e passarelas. Qualquer pessoa pode denunciar a poluição visual. Basta ligar para os números 161 ou 3625-5340. Amazonenses que sofreram reajuste de mais de mil cento nas contas de energia elétrica participaram hoje de uma audiência pública com a Comissão de Defesa do Consumidor na Assembleia Legislativa do Amazonas. Francisco Santana é presidente da Comunidade Rural do Pau Rosa, na BR 174 em Manaus. Ele mostra contas de energia elétrica que ultrapassam os R$ 1.500 por mês. Ele explica que os produtores rurais não têm condições de pagar uma conta com valor tão alto. Se nós estamos numa zona rural, entendeu? eu creio que é um preço diferenciado. Né? Para cada Manaus, não. Manaus tem um valor, zona rural tem outra. Dona Raimunda é costureira e pagava aproximadamente 200 reais por mês. A última conta de energia elétrica chegou a quase 6 mil reais e ela deixou de pagar. É um absurdo, porque não tem como pagar um valor desse. Se viesse no valor mínimo, no caso, 200 e pouco, cento e pouco, para mim ia ser normal, mas esse valor não é normal, não tem como pagar. A Comissão de Defesa do Consumidor ouviu vários consumidores com situações parecidas. O presidente da comissão, deputado João Luiz, acredita que se trata de cobrança abusiva por parte da empresa Eletrobras Amazonas Energia. A empresa se comprometeu em analisar cada caso que foi exposto durante a audiência pública. Ela também disse que deve participar de uma nova audiência, onde deve apresentar os resultados e soluções para os casos que foram apresentados. É muito, é 0,2% de reclamação, mas é muito. São duas mil pessoas, pelo menos, que estão insatisfeitas e por essas nós temos que prestar atenção. E nós vamos ter uma próxima audiência pública que, nesse interim. Nós vamos convidar novamente a Amazonas Energia para ela mostrar os resultados dessa audiência pública que está acontecendo aqui hoje. O PROCON registrou em 2018 algo como 2.500 denúncias de práticas abusivas no faturamento de energia elétrica. Agricultores aqui do Amazonas vão fornecer alimentos para a merenda escolar nas unidades de educação da capital e também do interior. O investimento é de 15 milhões de reais. Do governo do estado. Essa é a primeira entrega de cautelas para agricultores familiares fornecerem alimentos que vão compor a merenda escolar na capital e no interior. Jairo é agricultor em Manacapuru e trabalha com laranja. Ele acha importante essa ação porque vai ajudar o produtor mesmo em tempos de entre safra. A questão da cautela é. É um compromisso que nós assumimos com o Estado e o Estado conosco de garantir a compra da nossa produção. Para cada produtor ou cooperativa, é dado 20 mil reais por declaração de aptidão ao Programa Nacional de Agricultura Familiar. Idalberto é presidente de uma cooperativa em Parentins, são 75 agricultores fornecendo jerimum, banana e macaxeira. O recebimento dessas cautelas é a garantia de que nós vamos começar a entregar os produtos nas escolas estaduais do município e também a garantia, é claro, do nosso nosso recurso, né? Dos produtores terem um meio de venda também. Ao longo do ano serão entregues mais cautelas para que o fornecimento dos itens sejam contínuos. Realmente ampliar eh, a participação da agricultura familiar, também da pesca extrativista, dos pequenos agricultores, piscicultores, no fornecimento de itens para a nossa merenda escolar. No próximo bloco, autoridades de saúde do Estado pedem antecipação da vacina contra a gripe H1N1. Nove pessoas já morreram com a doença só este ano. É depois do intervalo.